A regulamentação de inteligência artificial está no Congresso. É, há várias discussões, muitos dizem que ela não vai sair, porque é um impasse. Como é que a senhora entende o momento da regulação de IA no Brasil? Olha, primeiro, eu acho que tem que ter regulamentação, né? Nós vivemos, e nada mais justo, porque nós vivemos num ambiente, numa sociedade toda regulamentada. Você não lança nenhum produto, serviço que não passe por um processo que foi definido anteriormente de regulamentação. Você tem que se adequar àquela regulamentação. Então, tem que ter em relação à inteligência artificial. Só que essa tecnologia, porque ela é que se chama transversal, ela, hoje eu desconheço um setor que não esteja usando, e cada domínio de implementação tem as suas características, não é fácil regulamentar essa tecnologia, inteligência artificial, né? Então, tem vários caminhos distintos que estão sendo tomados no mundo. No caso nosso aqui, a PL 2338, ela começou a ser, já tem um... A primeira versão saiu em dezembro, dia 6 de dezembro de 2022, que foi o trabalho realizado pela comissão dos 18 juristas. E desde então ela tem se modificado. No momento ela está, agora a comissão temporária do Senado tem que entregar, foi adiado agora para setembro, tem que entregar a versão da comissão. Essa versão vai ser aprovada ou não pelo Senado, ou modificada pelo Senado, e depois vai voltar para a Câmara. Então, todo um processo. Eu não sei te dizer, te responder se ela vai sair esse ano ou não, porque isso são questões políticas, né? Eu acho que toda a regulamentação, todo o processo, porque está acontecendo no legislativo, ele tem interferência política muito forte, né? Então, tem pressões contra a regulamentar do jeito que está estruturado, que são a favor de ter mais flexibilidade. Tem vários movimentos lobistas fazendo pressões sobre os senadores, inclusive da própria política, né? Quem é que vai ter o protagonismo, que grupo, se vai ser também a Câmara ou o Senado, quem vai estar. Então, tem o governo federal, a última versão que foi pública da comissão temporária do Senado, ela teve uma grande interferência de alguns ministérios do governo federal. Então, é difícil responder o que a gente vai ter ao final. Eu acredito, porque já é um movimento forte, e hoje eu não vejo ninguém que é contra a regulamentação, né, isso no mundo inteiro, não estou falando só do Brasil. Então, acho que vai sair. Agora, quando, se a gente vai ter... Agora, o que é importante a gente pensar é que a regulamentação ela tem que vir no bojo de outras iniciativas, né? Então, você tem uma estratégia de inteligência artificial, você tem um plano de implementação dessa estratégia, você enfrentar as barreiras, né? Nós temos uma barreira muito forte, que é a infraestrutura. Nós não temos infraestrutura no Brasil para desenvolver esses grandes sistemas de inteligência artificial. Nós não temos pessoas capacitadas. E aí eu não falo só de desenvolvedores de tecnologia, eu falo das pessoas que vão lidar com a tecnologia, né? Porque ela tem uma interface inédita, é muito distinto. Vou pegar um exemplo de uma tecnologia também considerada de propósito geral, a eletricidade. A interação do usuário da eletricidade é muito simples. Você vai lá, em geral, você acende um interruptor e vem a luz, você põe na tomada. A interface de um usuário com a inteligência artificial é muito mais complexa, né? Então, você precisa capacitar, não é só para os desenvolvedores, mas para lidar com essa nova interface. Então, nós temos que nos preparar, porque eu tenho pensado que nós estamos correndo um risco de chegar ao final do ano, em dezembro, com uma regulamentação, com um marco regulatório de inteligência artificial, com um plano de inteligência artificial e com uma estratégia de inteligência artificial sem inteligência artificial, né? É isso que começa a me preocupar. Então, eu acho que a gente tem que olhar como é que a gente faz efetivamente para desenvolver a inteligência artificial. Quais são as habilidades que o Brasil tem, quais são as vantagens que o Brasil tem, porque não adianta tentar competir com as capacidades, com o que as Big Techs oferecem, né? Não adianta a gente tentar competir com, por exemplo, as Big Techs americanas ou as chinesas. Nós temos que ver quais são... Como é que a gente navega nesse ambiente? Né? Onde que nós podemos navegar? Olha, a minha opinião, assim, particular, eu acho que não tem outro caminho, por causa da questão da infraestrutura, se não for fazer um acordo com as Big Techs, né? Então, eu acho que a gente tem que fazer um acordo para usar, primeiro, para garantir
que a instalação de data centers no Brasil, que já tem várias delas, já tem, todas elas, aliás, já tem data center, seja usando tecnologia, por exemplo, energia renovável, porque nós temos uma matriz muito favorável, 85% da nossa matriz é renovável, então isso começa porque isso é um problema, o uso de energia, a emissão de CO2, porque esses sistemas hoje de inteligência artificial são cada vez mais intensivos em dados, cada vez mais intensivos em processamento de dados. Então ele usa muita, cada vez mais energia, com isso emite cada vez mais CO2, além da água para resfriar os equipamentos. Então é muito importante pensar isso, pensar como é que a gente consegue acessar o que se chama computação em nuvem. Hoje, quase 70% do processamento de dados no planeta está na mão de 3 empresas big techs americanas. Não tem como a gente competir com isso. Então, como é que a gente cria, em termos do governo, do Estado, relações que sejam mais favoráveis para o nosso desenvolvimento? Então, tem que ver. Um dos setores que eu identifico que mais intensamente está usando inteligência artificial no Brasil é o agronegócio. Nós temos um agronegócio muito sofisticado, muito avançado, muito tecnológico, não é só de inteligência artificial, de tecnologias digitais em geral. Então, quais são as barreiras? Nós temos que entender, fazer um diagnóstico. O que, que falta para o setor agronegócio se desenvolver mais? Por exemplo, que eu saiba, uma das questões é acesso de qualidade à internet no meio rural, né? Então, isso tem que fazer parte da política pública. Como é que resolve isso? Como é que enfrenta essa questão? Quais são as barreiras para as empresas usarem mais inteligência artificial? Então, em cada um dos setores, fazer um diagnóstico. Agora, as iniciativas que nós temos no Brasil, eu acho que elas carecem desse diagnóstico, que para mim é o ponto de partida. Então, elas começam a ser elaboradas o que as pessoas acham, né? E qualquer um de nós que já fez um projeto sabe que, quando você vai fazer qualquer projeto, a primeira coisa que você faz é o diagnóstico, é saber o que está sendo feito, o que tem de real. A partir daí, você vai definir quais são os seus caminhos, quais são as barreiras, quais são os benefícios, quais são as vantagens, melhor dizendo. Então, eu acho que a gente tem que partir dessa, tanto de um plano, de uma estratégia, quanto a regulamentação, do que já existe. Qual é a situação? Quais são as barreiras? E priorizar. Né? Quando a gente tenta pegar tudo, né, também a gente se perde, porque nós também não temos capacidade, não temos recursos para isso. Né? Quando a gente pensa os recursos, não dá para comparar. O custo de toda da infraestrutura, por exemplo, da IA generativa, das soluções generativas, nós estamos falando de bilhões de dólares. Né? Então, nós não temos essa capacidade. Então, como é que a gente transita na real? Né?